O oceano é vasto, mais vasto do que imaginamos, e em algum lugar lá embaixo, onde a água se torna um peso esmagador, algo espera. Algo que não pertence a este mundo. Imagine o começo, a superfície do mar, calma sob o sol. Ondas suaves quebram na costa, e o ar cheira a sal. Barcos passam, pescadores lançam suas linhas, tudo parece familiar. Mas olhe mais fundo, apenas um pouco mais. A luz do dia penetra a água, dançando em tons de azul. Peixes nadam em cardumes livres e rápidos. É bonito, quase acolhedor. Você respira fundo e mergulha. O som das ondas some devagar. O mundo acima fica para trás. À medida que desce, a luz muda. Os raios de sol se esticam, enfraquecem. O azul vira verde, depois cinza. A água esfria contra a pele. Você sente o primeiro aperto no peito, como se o mar quisesse te abraçar mais forte. Mais abaixo, a visibilidade cai. Partículas flutuam no escuro, como poeira em um quarto antigo. O silêncio chega. Não é um silêncio vazio, é pesado. O tipo que pressiona os ouvidos. Cada batida do coração ecoa mais alto. Centenas de metros agora. A pressão aumenta. É como se o oceano inteiro estivesse empurrando você para baixo. Equipamentos simples, como lanternas, lutam para iluminar. Sombras se formam nos cantos da visão. Aqui, a vida ainda pulsa. Corais se abrem como flores noturnas. Peixes de olhos grandes observam de longe. Mas há algo diferente. O movimento é lento, calculado. Nada corre, tudo espera. O frio morde os ossos. Você desce mais, guiado por um instinto que não explica por quê. 1000 metros. A luz do sol é só uma memória distante. O mar é negro agora, salpicado de pontos fracos de bioluminescência. Criaturas brilham no escuro como estrelas caídas. Um polvo se esconde em uma fenda, seus tentáculos se contorcendo devagar. É fascinante, hipnotizante, mas sinta o peso. Cada metro a mais é uma batalha. O ar nos pulmões parece insuficiente. Máquinas que levamos para registrar tudo começam a falhar. Um bip aqui, um ruído ali, sinais que se perdem no vazio. E é nesse ponto, quando o silêncio se torna absoluto, que algo chama a atenção. Um som, baixo, quase inaudível. Como um sussurro vindo debaixo da lama. Não é um peixe, não é a corrente, é algo mais antigo, mais paciente. Você para, flutua no escuro. O som para também, mas o eco fica na mente. Se esses mistérios do fundo do mar te intrigam, inscreva-se no canal agora. Ative as notificações para não perder as próximas revelações. Mais fundo ainda, 2000 metros. O oceano muda de novo. Aqui, o frio é cortante como lâminas invisíveis. A pressão esmaga tudo que não pertence. Nossos submarinos feitos de metal grosso gemem sob o peso. Câmeras tremem, capturando imagens borradas. O que vemos é um mundo de contrastes. Beleza em formas estranhas. Águas vivas que flutuam como véus translúcidos, emitindo uma luz suave que ilumina o nada. Elas dançam no escuro, graciosas, intocáveis. Mas, por trás dessa dança, a ameaça. O vazio ao redor é infinito. Um erro, e você some, engolido pelo abismo. 3000 metros. O silêncio é total agora. Nenhum eco de ondas, nenhum canto de baleia. Só o zumbido baixo dos equipamentos humanos, lutando para sobreviver. Nossos mergulhadores, em trajes reforçados, descem com cabos que se esticam como veias. Mas os sinais enfraquecem. Vozes na superfície viram estática. Tudo bem aí embaixo? Perguntam. E a resposta demora. Ou não vem. Aqui, o mar não perdoa. Ele testa, ele quebra. Olhe para as paredes do abismo. Rochas cobertas de musgo eterno. Fendas que levam a buracos sem fim. Vida se agarra onde pode, caranguejos rastejando devagar, vermes tubulares se contorcendo na lama. É um equilíbrio frágil.
Uma luz que atrai, um escuro que devora. Você sente a beleza primeiro, a forma perfeita de uma criatura que brilha, guiando o caminho, mas então vem a ameaça. Um movimento nas sombras, rápido demais para ser natural. Algo se mexe, longe, mas perto o suficiente para gelar o sangue. 4.000 metros. A descida vira obsessão. Por que continuamos? Porque o oceano chama. Ele sussurra promessas de segredos. Nossos robôs, enviados na frente, capturam flashes. Uma forma alongada, escorregadia, desaparecendo na escuridão. Não é um tubarão. Não é conhecido. Os cientistas em terra analisam os dados, mas as imagens tremem. Conexões se perdem. Um operador relata: o equipamento parou de responder. Simplesmente parou. Como se o abismo o tivesse puxado para si. O som volta. Mais claro agora. Um ronco baixo, vibrando através da água. Vem de todos os lados. Ou de nenhum. Você vira a cabeça. Procura. Nada. Só o escuro. Mas o coração acelera. O mar parece vivo. Pulsando, observando. Beleza e perigo se misturam. Uma flor do mar se abre, pétalas luminosas convidando, mas abaixo dela o chão se abre em um poço sem fundo, um passo em falso e é o fim. 5.000 metros, o limite do conhecido. Aqui, o frio penetra tudo. Equipamentos congelam, cabos endurecem. Humanos, somos intrusos, frágeis. Nossas luzes cortam o negro, revelando planícies de lama infinita. Nada cresce, nada se move, exceto aquilo, a sombra, maior do que um submarino, deslizando devagar, paralela ao fundo. Não ataca, só observa. Os registros param aí, telas em branco, vozes cortadas, e no abismo, onde nenhum equipamento consegue permanecer, o som ecoa de novo. Mais perto, mais faminto. O que espera lá embaixo? Ninguém sabe, ainda. Mas uma coisa é certa, o oceano não esquece quem desce. 6.000 metros. O abismo se aprofunda e com ele o peso do desconhecido. Nossos submarinos, blindados contra o esmagamento, descem devagar, guiados por cabos que tremem na corrente invisível. A água é um manto negro, interrompido apenas por faíscas de luz das próprias máquinas. Aqui, o frio não é só sensação. Ele congela o metal, faz os circuitos piscarem em protesto. Você imagina os operadores na superfície, olhos fixos em telas que capturam fragmentos. Um mundo inteiro reduzido a pontos de dados. Mas embaixo, o real começa a se revelar, ou a se esconder. A descida continua. O ronco baixo, aquele som que ecoou antes, persiste agora como um pulso distante. Não é constante. Vem e vai, como uma respiração profunda no peito do mar. Equipamentos registram vibrações, mas as leituras se distorcem. Um sensor apita, depois silencia. Os mergulhadores, em cápsulas apertadas, sentem o aperto no ar reciclado. Suor escorre apesar do gelo lá fora. Eles falam pouco, vozes baixas ecoando nos alto-falantes, mantendo profundidade, diz um. Mas o tom carrega dúvida. O abismo responde com silêncio, e nesse silêncio a sombra cresce. Olhe para o fundo. Planícies de sedimento se estendem como um deserto subaquático coberto de cinzas. Nada se move à primeira vista, mas espere. Uma luz fraca surge, de um verme que se enterra na lama, seu corpo alongado brilhando como uma veia luminosa. É belo esse brilho solitário. Atrai o olhar. Promete vida em meio ao vazio. Criaturas menores se aproximam, atraídas pela luz, camarões translúcidos, com antenas que tremem no escuro. Elas dançam ao redor, um balé frágil e etéreo. Você quase sorri com a delicadeza, mas sinta o contraste. Por trás dessa dança, o abismo espera. O sedimento se agita levemente, como se algo enorme tivesse passado. A beleza é um véu. A ameaça, o que está por baixo. 7.000 metros. A pressão é impiedosa agora.
Os submarinos rangem como ossos se partindo ao longe. Nossos robôs, enviados para explorar fendas, descem primeiro. Câmeras capturam o interior. Paredes de rocha lavada pelo tempo, cobertas de incrustações que parecem antigas marcas. Não são naturais. Linhas retas, curvas que sugerem propósito. Algo esculpido, talvez, por mãos que não são nossas, ou por tentáculos. Os operadores pausam as gravações, analisam frames congelados. Isso não faz sentido, murmuram em terra, mas embaixo o som retorna, mais próximo. Um gemido grave, vibrando através da estrutura do veículo. O robô gira, luzes varrendo o vazio. Nada. Só o eco se multiplicando nas paredes. A presença humana aqui é uma ilusão. Somos visitantes, tolerados por um momento. Cabos se enrolam em correntes imprevisíveis, sinais se perdem em bursts de estática. Um mergulhador relata. A lanterna piscou e por um segundo viu olhos, grandes, refletindo a luz de volta. Não piscaram, só observaram, imóveis na escuridão. O coração dele bate forte, ecoando no capacete. Ele recua, mas o abismo não libera fácil. O som o segue como um chamado, baixo, insistente. Você sente a fragilidade, máquinas que custam fortunas, quebrando como brinquedos, humanos, reduzidos a ecos em microfones, 8.000 metros, o escuro é absoluto. Nossas luzes cortam como facas, revelando camadas de mistério. Aqui, a vida se adapta de formas que desafiam a imaginação. Uma medusa gigante flutua, seu sino pulsando com uma luz azulada que ilumina o caminho por instantes. É hipnotizante essa pulsação, como um coração vivo no peito do mar. Peixes abissais, com bocas cheias de dentes, circulam devagar, atraídos pela luz. A beleza reside na sobrevivência, formas alongadas, olhos que captam o mínimo de brilho. Mas o perigo espreita no contraste. Onde a luz toca, sombras se alongam. Algo se move nas bordas da visão. Não é um peixe. É maior, mais deliberado. Desliza paralelo ao submarino, um contorno vago que some quando as luzes viram. O ronco se intensifica. Agora, é como um rugido abafado, vindo debaixo da planície. O sedimento treme, nuvens de poeira subindo como fumaça. Equipamentos capturam o momento, vibrações que fazem as câmeras balançarem. Um operador em superfície grita, puxem de volta. Mas o cabo resiste. Algo o segura. Ou é só a pressão? Os mergulhadores dentro sentem o pânico subir. O ar fica pesado, o zumbido dos sistemas vira um lamento. Eles veem flashes, uma forma se erguendo da lama, escura e vasta. Não ataca, só emerge, testando. O som para de repente, deixando um vazio que dói nos ouvidos. 9.000 metros. O limite se aproxima. O abismo se fecha ao redor. Paredes de rocha se estreitando em cânions subaquáticos. Luzes dos submarinos revelam mais contrastes. Recifes de corais negros, retorcidos como ossos petrificados, abrigando criaturas que brilham em tons de verde fantasmagórico. É um jardim sombrio, onde a vida floresce no improvável. Vermes se estendem, capturando partículas no fluxo lento. Beleza na persistência. Mas a ameaça é palpável. O som ecoa de novo, multiplicado pelas paredes. Um coro baixo, como vozes antigas, sussurrando segredos. Nossos robôs param. Um a um, as conexões caem. Telas em branco. Perdemos o sinal, dizem na superfície. O que resta são os últimos frames. Uma sombra se aproximando, olhos refletindo a luz e então nada. 10.000 metros. O coração do desconhecido. Aqui, o frio é eterno, penetrando camadas de aço e carne. Equipamentos lutam para funcionar, baterias drenando no escuro. Humanos, somos ecos. Um último mergulhador desce, impulsionado por curiosidade que beira a loucura. Sua cápsula desce sozinha agora, cabos cortados pela pressão.
Ele vê o fundo, um poço sem fim, bordas irregulares que sugerem algo vivo. O ronco é constante, vibrando no peito. A sombra está lá, imóvel, esperando. Beleza e morte se fundem. Uma luz bioluminescente pisca ao longe, convidando. Mas o abismo sabe. Ele guarda o que desce. E nesse ponto, quando o silêncio retorna, você se pergunta: o que observa de volta? O som não é só eco. É um aviso ou um convite. Nossos registros param aqui, incompletos, cheios de dúvidas. O mar não revela tudo. Ele engole o resto, 11.000 metros. O abismo se transforma em um labirinto vivo. Nossas máquinas, já no limite, descem com um zumbido fraco, como o último suspiro de um animal ferido. A água é densa agora, quase sólida, pressionando de todos os lados. Você sente isso na imaginação. O metal se curvando, os vidros rangendo. Os operadores na superfície mordem os lábios, assistindo telas que piscam em tons de cinza. Aqui embaixo, o escuro não é vazio. Ele pulsa, com o som que nos persegue desde o início. Um ronco que vibra nos ossos, baixo e ritmado, como o coração de algo antigo acordando. A descida prossegue devagar. Cada metro é uma vitória frágil. As luzes dos submarinos cortam o negro, revelando paredes de rocha que se inclinam para dentro, formando túneis subaquáticos. Sedimentos flutuam como névoa, obscurecendo a visão. É um mundo de silhuetas, formas que se movem nas bordas, rápidas demais para focar. Uma criatura passa, alongada e translúcida, sua pele brilhando por um instante em tons de azul fraco. Beleza pura nessa transparência, como vidro vivo no escuro. Ela flutua graciosa, tentáculos se estendendo como dedos curiosos. Você quase se encanta com o movimento suave, o jeito como ela se funde à água. Mas pare, olhe além. O contraste surge, atrás dela o vazio se abre, um poço que engole a luz. A beleza atrai, mas o abismo ameaça. Um erro na direção e você some no nada. 12.000 metros. O frio se intensifica, congelando os instrumentos um a um. Um sensor apita, depois cala. Os cabos que nos ligam à superfície tremem, esticados ao máximo. Humanos dentro das cápsulas suam frio. O ar reciclado ficando úmido e pesado. Eles veem flashes nas câmeras. O fundo se achata em planícies vastas, cobertas de uma lama cinzenta que parece respirar. Bolhas sobem devagar, como suspiros do mar. Vida se agarra aqui, teimosa. Um caranguejo gigante rasteja, suas pinças clicando no silêncio, olhos em haste varrendo o escuro. É fascinante, essa persistência. O jeito como ele cava na lama, revelando conchas antigas, relíquias de eras perdidas. A luz da lanterna reflete nelas, criando um brilho suave, quase acolhedor. Mas sinta a ameaça. O ronco retorna, mais forte, fazendo a lama tremer. Nuvens de sedimento sobem, cegando as lentes. Algo se mexe abaixo da superfície lamacenta. Não é o caranguejo. É maior, mais profundo. 13.000 metros, a pressão esmaga sonhos. Nossos robôs, enviados para mapear, param de repente. Um deles gira, luzes varrendo o vazio, capturando ecos de formas irregulares. Parede do abismo, cobertas de incrustações que parecem veias pulsantes. Não são rochas comuns. Elas se contraem levemente, como se o mar tivesse pele. Os dados chegam fragmentados à superfície. Linhas que sugerem padrões, curvas que não obedecem à natureza. Os mergulhadores relatam em voz baixa: vemos marcas, como arranhões. O som os interrompe. Um gemido grave ecoando pelos túneis, multiplicando-se até virar um rugido abafado. Eles congelam. O submarino balança, como se tocado por uma mão invisível. Beleza no mistério dessas marcas, como arte esculpida no escuro eterno. Mas o perigo é real. O ronco não para. Ele cerca, pressiona, como se o abismo respirasse ao redor. 14.000 metros. O silêncio entre os sons é o pior. Ele deixa espaço para a dúvida.
Equipamentos falham agora, não por acidente, mas como se rejeitados. Uma câmera desliga sozinha, tela em branco. Os humanos dentro sentem o isolamento crescer. Vozes na superfície viram ecos distantes, cheias de estática. Status? Perguntam. A resposta demora, ou vem truncada. Tudo instável. Aqui, o mar revela contrastes cruéis. Uma escola de peixes abissais nada em formação, seus corpos brilhando em padrões sincronizados, como estrelas dançando no céu negro. É hipnotizante essa harmonia no caos. Você segue o movimento com os olhos, esquecendo por um momento o peso. Mas o ronco corta a ilusão. Ele vem de baixo, vibrando pelo casco. A formação de peixes se dispersa de repente, fugindo para as sombras. O que os espantou? Algo desliza na periferia da luz. Uma sombra alongada. Não um contorno de peixe, mas algo com membros que se dobram de forma errada. A ameaça se materializa no silêncio que segue. 15.000 metros, o coração do enigma. Nossas luzes enfraquecem, baterias piscando em vermelho. O abismo se estreita, paredes se fechando como mandíbulas. Sedimentos se acumulam, formando dunas subaquáticas que ondulam na corrente fraca. Vida surge em surpresas. Uma anêmona se abre, pétalas luminosas convidando presas invisíveis. Beleza na paciência dela, esperando no escuro, sua luz um farol solitário. Criaturas menores se aproximam, atraídas, um ciclo delicado de caça e sobrevivência. Você admira a elegância, o equilíbrio perfeito, mas o contraste devora tudo. O ronco explode agora, um trovão subaquático que faz o submarino tremer. Lama explode em nuvens, revelando o que estava escondido. Uma fenda se abrindo, bordas irregulares que sugerem boca. A sombra emerge dali, vasta, olhos refletindo as luzes como espelhos quebrados. Não avança, só flutua, observando. Os mergulhadores prendem a respiração, corações batendo alto nos microfones. 16.000 metros. A fragilidade humana se expõe. Cabos se partem, um a um, deixando as máquinas à deriva. Sinais se perdem por completo. Na superfície, pânico controlado. Perdemos contato. Embaixo, o escuro engole. O ronco se torna um pulso constante, sincronizando com o zumbido dos sistemas falhando. Beleza em vislumbres finais. Um brilho bioluminescente distante, como uma promessa de outro mundo. Mas a ameaça domina. A sombra se move, circundando devagar, testando limites. Equipamentos desligam, um silêncio total. O que resta são ecos na mente. O som, a sombra, o abismo que não libera. 17.000 metros. O ponto sem retorno. Aqui, o mar não é mais água. É presença. O ronco ecoa sem parar. Um chamado que ressoa na alma. Nossas tentativas param. Máquinas afundam, perdidas para sempre. Humanos recuam, mas o mistério fica. Algo observa, paciente, no escuro onde nada permanece. O que espera? O som sugere fome ou curiosidade. O abismo guarda o segredo. E nós, só sombras na superfície. 18.000 metros. O abismo não termina. Ele se expande, como um sonho que se recusa a acordar. Nossas máquinas, o que resta delas, descem agora por inércia, sem cabos para guiá-las. São fantasmas de metal, flutuando no negro absoluto. Você imagina o zumbido fraco dos motores lutando contra o peso que esmaga tudo. Na superfície, os operadores assistem telas vazias, mãos paradas sobre controles que não respondem mais. Eles se foram, sussurra um. Mas embaixo, o mar continua sua dança lenta. O ronco persiste, um pulso que vibra na água densa, como veias de um corpo imenso acordando devagar. A descida revela mais camadas. Paredes do abismo se curvam para dentro, formando câmaras subaquáticas que ecoam o som de forma estranha. Luzes residuais das máquinas piscam, capturando fragmentos antes de falharem. Veja isso.
Uma corrente fraca carrega partículas luminescentes, como poeira de estrelas caindo no vazio. Elas se agrupam, formando véus que dançam no escuro. É belo, esse véu translúcido, iluminando o nada por segundos. Criaturas pequenas se aproximam, atraídas pelo brilho. Larvas alongadas, com filamentos que se estendem como fios de teia. Elas flutuam em harmonia, um ciclo suave de luz e sombra. Você sente o encanto, a delicadeza que sobrevive onde nada deveria, mas o contraste corta fundo. O ronco irrompe de novo, mais próximo, fazendo as partículas se dispersarem como cinzas ao vento. O véu se rasga, revelando o vazio por trás. Algo se move na borda, uma silhueta que engole a luz. Não é uma corrente, é deliberado. O abismo observa, e sua beleza vira armadilha. 19.000 metros. O frio se torna inimigo vivo. Ele rasteja pelos circuitos, congela os olhos nos mecanismos. Um submarino remanescente range, seu casco marcado por arranhões invisíveis na escuridão. Os últimos dados chegam à superfície em bursts. Imagens borradas de um solo irregular, coberto de espinhos rochosos que se erguem como dentes. Vida se agarra ali, teimosa. Um equinoderma se abre, sua superfície espinhosa brilhando em tons de vermelho fraco, pulsando como uma ferida luminosa. É fascinante essa pulsação, o jeito como ele filtra o escuro em busca de alimento. Ao redor, micro-organismos dançam, atraídos pelo brilho, um banquete microscópico no fim do mundo. A beleza reside na resistência, na cor que desafia o negro eterno. Mas sinta a ameaça. O ronco vibra pelo solo, fazendo os espinhos tremerem. O equinoderma se fecha de repente, como se sentisse o perigo. Uma sombra passa por baixo, vasta e lenta, deslocando a água em ondas sutis. Os sensores capturam o movimento por um instante. Contornos que não combinam com nada conhecido. O equipamento apita uma vez, depois silencia. A superfície recebe o silêncio como um soco. 20.000 metros. A pressão é um abraço mortal agora. Nossas tentativas de contato viram ecos vazios. Um mergulhador solitário em uma cápsula improvisada desce por escolha própria, impulsionado por um silêncio que o chama. Seu capacete reflete o escuro, e dentro o ar fica rarefeito, cada respiração um esforço. Ele vê o abismo mudar, planícies se transformam em vales profundos, bordas afiadas que cortam a visão. O ronco o segue baixo e ritmado, como um coração batendo ao longe. Espere um momento. Uma luz surge no vale, um fungo marinho, se espalhando em camadas que brilham suave, como musgo encantado. É hipnotizante esse tapete luminoso, convidando o olhar para baixo. Criaturas rastejam sobre ele, devagar, alimentando-se da essência que ele emite. Beleza na quietude, na vida que tece redes no vazio. Você quase se perde na visão, esquecendo o peso, mas o contraste devora. O ronco explode, um gemido que faz o fungo piscar e apagar. O mergulhador sente o casco tremer. A sombra emerge do vale, olhos refletindo a luz moribunda da cápsula. Grandes, imóveis, fixos nele. Não avança, só espera. O sinal dele some na superfície, deixando um vazio que ecoa. 21.000 metros. O mar se fecha. Paredes se aproximam, formando túneis que serpenteiam no escuro. Equipamentos à deriva batem nas rochas, faíscas breves iluminando o caminho. Os operadores em terra revivem gravações antigas, procurando pistas no que já se perdeu. Aqui embaixo, o ronco se multiplica, ecoando pelos túneis como um coro distante. Uma brecha na parede revela um jardim sombrio. Corais retorcidos, negros e luminosos, se entrelaçando em padrões que parecem vivos. Pétalas se abrem devagar, emitindo um brilho verde que atrai presas. É um espetáculo. Essa abertura sincronizada, como flores noturnas no abismo. Peixes deformados circulam, bocas abertas em busca da luz. A beleza é na complexidade, no equilíbrio que o escuro impõe,
Mas a ameaça surge no eco. O ronco vibra pelas paredes, fazendo os corais se contraírem. Uma sombra desliza pelo túnel, contorno alongado que roça o casco de uma máquina perdida. Os últimos frames mostram isso, olhos piscando uma vez, refletindo o brilho dos corais. Então, escuridão total. 22 mil metros. A fragilidade humana se quebra. Cápsulas vazias flutuam, abandonadas pelo pânico que subiu à superfície. O ronco é constante agora. Um pulso que sincroniza com o nada. Beleza em relances. Uma medusa colossal passa, seu corpo pulsando em ondas de azul etéreo, iluminando o túnel por instantes. Tentáculos se estendem, graciosos, capturando o invisível. Você admira a fluidez, o jeito como ela domina o escuro. Mas o contraste é cruel. O ronco a faz recuar e a sombra toma seu lugar maior, mais densa. Ela circunda, testando o ar denso. Máquinas desligam uma a uma, rejeitadas pelo abismo. Na superfície, o silêncio reina. O que desce não retorna. 23 mil metros. O enigma se aprofunda. O ronco vira sussurro insinuante, chamando mais fundo. Paredes do túnel se abrem em câmaras vastas, cheias de sedimento que flutua como névoa. Vida persiste. Vermes tubulares se erguem da lama, bocas abertas em busca de partículas. Seu brilho fraco cria um halo, belo na simplicidade, mas a sombra os cerca e o ronco os silencia. Humanos, somos memória. O abismo engole, guarda, observa. Algo espera, paciente no escuro onde nada permanece. Se esses segredos do abismo te prendem, inscreva-se no canal para mergulhar mais fundo nas próximas partes. 24 mil metros. O peso esmaga o último vestígio de luz. O ronco pulsa, vivo, e a sombra se move mais perto. Beleza e ameaça se fundem no silêncio que segue. O que observa, não esquece. 25 mil metros. O abismo se arrasta para baixo, um poço sem bordas que suga o que resta de esperança. Nossas máquinas, agora relíquias flutuantes, descem sem propósito. Seus zumbidos fracos se perdendo no ronco que domina tudo. Imagine o casco rangendo, uma queixa baixa contra o peso que não perdoa. Na superfície, os operadores se inclinam sobre consoles frios, olhos vermelhos de noite sem fim. Eles revivem ecos de sinais antigos, procurando sentido no que já se foi. Mas embaixo, o mar não espera. Ele pulsa. O ronco vibra constante, como um sussurro que se alastra pelas veias da água, chamando para o centro. A descida revela camadas que desafiam o olhar. Luzes residuais piscam uma vez, capturando um véu de plâncton luminoso que flutua devagar, como fantasmas tecendo teias no escuro. É belo esse véu etéreo, iluminando o nada com toques suaves de prata. Partículas dançam em padrões lentos, atraídas por correntes invisíveis, formando um rio de luz no ventre do oceano. Criaturas minúsculas se juntam, seus corpos translúcidos brilhando em resposta, um coro silencioso de vida teimosa. Você sente o encanto, a forma como essa luz persiste onde o escuro deveria reinar absoluto. Mas o contraste surge como uma lâmina. O ronco irrompe mais grave, fazendo o véu se desfazer em fragmentos. As partículas se espalham e o vazio retorna, mais faminto. Algo se move na borda dessa dispersão. Uma sombra que engole o brilho, alongada e paciente testando o limite da visão. 26 mil metros. O frio penetra o aço como um veneno lento. Equipamentos que outrora cortavam o negro, agora tremem, suas baterias exauridas, piscando em desespero. Um robô solitário gira no vazio, sua câmera capturando flashes de um solo irregular, coberto de cristais que crescem como presas congeladas. Vida se agarra ali, frágil e feroz. Um pólipo se abre, sua estrutura espinhosa emitindo um pulso de luz vermelha como sangue no escuro.
É hipnotizante esse pulso ritmado, convidando o invisível para perto. Pequenos predadores circulam, atraídos, um equilíbrio delicado de caça no fim do mundo. A beleza mora na sobrevivência, na cor que desafia o abismo, mas sinta a ameaça. O ronco vibra pelo solo, fazendo os cristais tremerem e se partirem. O pólipo se fecha e a sombra passa por baixo, vasta, deslocando a água em ondas que balançam o robô. Os últimos dados chegam à superfície em ruído, contornos que sugerem forma, olhos que refletem por um instante. Então, silêncio. O equipamento para, engolido pelo peso. 27 mil metros. A pressão vira presença viva, apertando de todos os lados como mãos invisíveis. Nossas cápsulas abandonadas à deriva batem em paredes que se curvam para dentro, formando labirintos subaquáticos. O ronco ecoa multiplicado, um eco que ressoa nos túneis como um chamado ancestral. Espere. Uma fenda na rocha revela um oásis sombrio. Fungos marinhos se espalham em camadas, suas esporas brilhando em tons de azul fraco, como veias pulsantes na carne do mar. É fascinante esse tapete vivo, se estendendo devagar, filtrando o escuro em busca de essência. Criaturas rastejantes se movem sobre ele, devagar, alimentando-se do brilho que emana. Beleza na expansão, na rede que tece vida onde o nada reina. Você segue o movimento com a mente, esquecendo o aperto no peito. Mas o contraste devora a ilusão. O ronco explode pelos túneis, fazendo o tapete piscar e recuar. A sombra emerge da fenda, contorno se definindo por um segundo. Membros que se dobram de forma errada, olhos fixos no brilho moribundo. O ronco para, deixando um vazio que dói. Máquinas à deriva desligam uma a uma, rejeitadas pelo abismo que não tolera intrusos. 28 mil metros. O escuro se torna absoluto, um manto que sufoca até os pensamentos. O ronco persiste, baixo e insistente, como um pulso que sincroniza com o coração do observador. Na superfície, humanos recuam, telas vazias refletindo rostos pálidos. Eles murmuram sobre limites, sobre o que não se pode forçar. Mas embaixo, o mar continua sua vigília. Luzes finais capturam um contraste cruel. Uma corrente carrega bolhas luminescentes, formando esferas que flutuam e estouram em explosões suaves de brilho. É belo esse espetáculo efêmero. Luzes dançando no negro como fogos distantes. Peixes abissais se aproximam, seus corpos deformados brilhando em resposta. Um balé breve de atração e fuga. A beleza é na transitoriedade, no momento que o abismo permite, mas a ameaça surge no eco. O ronco vibra pela corrente, dispersando as bolhas em névoa. A sombra desliza pelo meio, maior agora, circundando o grupo de peixes que fogem em pânico. Não persegue, só observa paciente, seus olhos refletindo os últimos vislumbres de luz. Equipamentos capturam o instante, depois falham. O sinal some deixando o vazio ecoar. 29 mil metros. O abismo se estreita, paredes se fechando como um túmulo vivo. O ronco se intensifica, um rugido abafado que faz o sedimento subir em nuvens cegantes. Vida persiste em sussurros. Um verme gigante se enterra na lama, seu corpo alongado emitindo um brilho tubular que corta o caos. É hipnotizante, esse brilho linear, guiando o olhar através da poeira. Criaturas menores se agrupam ao redor, atraídas, um ciclo de dependência no escuro, beleza na simplicidade, na luz que atrai apesar de tudo, mas o contraste esmaga. O ronco irrompe, tremendo o solo, e o verme se retrai. A sombra emerge da nuvem, vasta e deliberada, olhos piscando uma vez no brilho residual. Humanos? Somos poeira na superfície, nossos esforços reduzidos a memórias falhas. Cabos partidos, máquinas perdidas, o abismo reivindica o que desce. 30 mil metros. O coração do enigma pulsa. O ronco é tudo agora.
vibrando na água densa como um aviso final. Beleza em vislumbres moribundos. Um coral negro se abre uma última vez, pétalas luminosas convidando o nada, mas a sombra domina, circundando, esperando. Equipamentos não permanecem. Humanos não voltam. O abismo guarda o segredo, e o som ecoa eterno. 61 mil metros, onde o peso esmaga o impossível. Nenhum equipamento resiste. A sombra observa, e o ronco sussurra, volte ou fique para sempre. O mar não revela. Ele engole.